real bad man, we will kill all your swag. Do Roma, mas aquele que eu tô com vergonha. Tô com vergonha. Filho da puta! Para com essa porra aí, meu irmão! Olá, estou procurando por um trabalhador decente. Você poderia fazer um servicinho pra mim? Sim ou não? Mata aquele filho da puta, Rafa, agora! E você é um filho da puta! Toma pra aprender a me respeitar. Seu filho da puta! Ai, ai! Parece que você perdeu a cabeça. Sai, filho da puta! Vamos, moço! Sai, filho da puta! Esqueci de falar. Eu não gosto de animais, nem de cachorro, vaca, galinha nem zumbi. Muito menos de sua mãe. Cê filma e fala, cê é o bichão mesmo, hein, doido? E você fica calado, porque vai morrer daqui a pouco, seu filho da puta. Vai tomar no cu, porra! Eu disse pra ficar calado, né? Mas não, tem que conversar. Filho da puta. Vacilão morre cedo, tio. Ajuda o maluco, tá doente! E como eu estava dizendo, se a mina do sol não existe vacilão e não gosto de animais. Essa vaca tá de hack. Filha da égua não morre. Morreu, né? Quero ver se não vai morrer agora. Eu não tô nem aí. Que delícia, cara! Sua safada bate uma aqui pra mim. Não, seu pedófilo. Já disse que não. Filha da égua. Ai, gostoso! Ai, que delícia, cara! Porra, que delícia! Tá bom, né? Chega de pedofilia com os animais. Não para não, tio, tá gostoso. Dá o cu pra mim lá. Vou deixar o oco nesse rabo. Cê é louco, cachoeira. Tenho que parar com isso na moral. Não sei. Que bagulho brilhante é esse? Vou pegar pra mim. Ostentação, fora do normal. Quem tem motor faz amor, quem não tem. Chupa meu pau. Agora vou ensinar a vocês como ser um ninja de Konoha. KKKK, tá difícil, né, compadre? É muito fácil, galera. É o meu jeito ninja de ser. Filho da puta vai trollar seu pai. Acabou. Foda-se! Minha missão é achar a Ashley. Achei uma pista de onde ela está.
Veja quantas árvores há ao meu redor. Só pode ser uma Dara que plantou, e a Ashley foi atrás dele. Ó o pau quebrado, vai, eita boa! Liga na marcha, vai! O que tá acontecendo aqui, velho? Eita! Eita boa! O número 3 já era. Quem puder me doar um teclado, vou deixar o endereço na descrição do vídeo. Vai rezar no inferno do Susano. Visualizei. Falei, vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Desgraçado, vai tacar pedra no seu pai. Eita porra, mais bagulho brilhante. Quem tem motor faz amor, quem não tem. Vai tomar no cu. Não, você é burro, cara, que loucura. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice, eu não... Visualizei. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Me diga onde tá a Ashley. Ela está com uma daga. Me diga rápido. Ou vai morrer. Morreu, né? Eita porra, não me diga que é. É ele mesmo. Só pode ser o Peter Park. Eita porra, matei o Peter Park. Tenho que sair daqui, senão os Vingadores vão vir me pegar. Tá porra, uma armadilha. A vaquinha pintadinha e o galo meu pó. A vaquinha usa saia e o galo paletó. Galera, deu muito trabalho fazer esse vídeo. Quem gostou dá like e se inscreva no meu canal. E esses dias eu tô trabalhando igual filho de puta, gente. Não tem condição, vocês não têm noção. Então eu só quero agradecer vocês pelo carinho. É mesmo?